Olá, crianças, tudo bem com vocês? Durante as nossas aulas semanais, nós trabalhamos sobre o tema sustentabilidade, não é isso? As nossas aulas tiveram como objetivo promover aos alunos hábitos sustentáveis, entender o processo da reciclagem e refletir sobre nossas atitudes no dia a dia, entre outros objetivos. Apresentei para vocês diversos materiais não estruturados. Refletimos também um pouco sobre o descarte do lixo, não é mesmo? Apresentei a forma correta do descarte, né? A lixeirinha verde que descarta todo tipo de lixo que for vidro, né? A vermelha que descarta o plástico, a amarela descarta todo tipo de metal e a azul todo tipo de papel, não é isso? Apresentei para vocês, abordamos sobre esse tema super importante, refletimos sobre as nossas práticas, não é mesmo? E também tratei de deixar vocês muito informados sobre o processo da reciclagem, não é mesmo? Que é o descarte, né? Se descarte de maneira correta. E o nosso produto final foi a confecção de brinquedos com esses materiais diversos apresentado para vocês. Vocês tiveram como objetivo, né, trabalhar o cuidado com a natureza de maneiras diversas, né, incentivar essa prática consciente e construir com vocês brinquedos com materiais não estruturados.